So, so when I wake up, I won't have to blame play me. Playing a night to the one that might be listening close as I sing of my dreams. Kiss the Malucão! Passa o celular! Opa! E aí, rapaziada, aqui é o ZDK. E nesse vídeo, rapaziada, vou estar mostrando pra vocês minha nova sensibilidade DPI. É, pra quem não sabe, essa nova sensibilidade DPI, rapaziada, eu estou us usando no meu celular e no celular da minha mãe, tá bom? É, lembrando que o celular da minha mãe é um J5 Prime e o meu é um One Plus 5T. Nossa, olha isso, rapaziada. Não tem como, mano. É só trilhões. É só trilhões, eu só... sou. Rapaziada, é, antes de mostrar tudo, mano, já peço para vocês estarem deixando um like no vídeo, porque quem não deixar um like no vídeo não vai pegar mestre nessa nova temporada. Então, deixa o seu like, porque se você não deixar o like, você vou jogar outra praga aqui agora. Se você não deixar o like no vídeo, rapaziada, você vai perder o seu celular na rua amanhã. Opa, só tem uma farpinha aí assim no ar. Rapaziada. É... Eu espero de coração mesmo que vocês curtam bastante essa acessibilidade. Porque é uma acessibilidade que eu venho é, testando há uns tempo aí. E veio me ajudando muito, mano. Me ajudou muito mesmo. Então eu espero que ajude bastante vocês também, tá bom? E rapaziada, eu estou jogando um X1 aqui contra os meus amigos, mano. Para quem não sabe, eu estou treinando bastante X1, é, X1 dos Crias, X1, mesmo perdendo ou ganhando. Eu tento trazer algum, algum dos vídeos aqui pra vocês, tá bom? É, eu treino bastante também contra emulador. Olha isso, rapaziada. Nossa senhora, é 3K. Não tem como não, tropa. Não tem como. Olha isso, toma. Opa, errei o botão. Já se movimenta. É, rapaziada, pra quem não sabe, eu jogo contra emulador, jogo contra mobile, jogo contra tudo aqui. Então, se vocês querem um vídeo, rapaziada, eu mostrando isso aqui tudo, deixa nos comentários, tá bom, rapaziada? E não se esqueça de comentar aí abaixo. É... Comenta a hashtag sensibilidade, tá bom, rapaziada? Porque vocês comentando isso, eu sei que vocês estão assistindo o vídeo até aqui. Eu vou estar mostrando a minha sensibilidade agora pra vocês, mas verifica se você deixou o like, mano, porque olha isso, rapaziada, é só trilhões, não tem como não, mano, não tem como, na moral. Bom, é, vocês já sabem onde vocês vão, né? Bom, opção de desenvolvedor. Lá na opção você tem que ativar essa opção no seu celular, rapaziada. Pra vocês estar ativando, é só pesquisar aí no Google no YouTube, tá bom? Vai procurar essa opção aqui, ó, largura mínima ou menor largura, e vai colocar a seguinte, 640. Lembrando que essa sensibilidade, rapaziada, ela combina com o 100-100. O seu celular pode estar 100-100 no jogo, tipo, tudo 100, 4x100, 2x100, é, geral 90 e o resto tudo 100 ali. Mas a DPI tem que estar tá no 640, igual eu coloquei aqui, no J5 Prime da minha mãe. Quando você parar de jogar, você volta pra DPI padrão, que é 320. Você voltando pra DPI padrão do celular já tá tudo ok, beleza? Porque, mano, testa aí essa sensibilidade, me fala. Se ficar ruim no seu celular, rapaziada, o Douglinhas vai me dar uma sua. Se vocês querem conversar com o Douglinhas agora, eu vou chamar ele e vocês vão prestar bastante de atenção que ele vai falar para vocês. Calma, Dognias. Calma, mano. Vai assustar as pessoas desse jeito. Cala a boca, seu lixo. Oh, caramba, Dognias. Vai ficar me humilhando aqui na frente dos outros. É isso mesmo. Oh, cala, oh. cala a boca, Dognias. Oh. Caramba, rapaziada. Foi mal aí, mano. Dognias ficar atrapalhando o meu vídeo. Mas, rapaziada. Mano, o Dognias é louco demais. <laughs> o bicho é doido demais. Cadê o cara? Na hora que ele botar a cara, vai tomar trilhões. Opa, não foi? Calmou. Toma trilhões, não foi? Colocou gelo. Rapaziada, eu quero trazer um vídeo de movimentação rápida e um vídeo. É um vídeo novo e pra poder estar subindo capa do jeito mais fácil. Mas esse novo método, rapaziada, eu quero trazer, mas eu não sei se vocês vão querer, tá bom? Se esse vídeo aqui tiver bastante comentário e bastante like, eu vou estar trazendo. Nossa senhora, é trilhões, rapaziada. Não tem como. Continuando o que eu tava falando. Se esse vídeo aqui tiver bastante like, e bastante comentário me pedindo esse novo truque, é, eu vou estar trazendo para vocês, rapaziada. Vou estar trazendo de coração mesmo, porque esse novo método, rapaziada, ninguém nunca trouxe, ninguém falou aqui no canal. Esse método, além de ele ajudar na jogabilidade, ele vai te ajudar na subida de capa, na acessibilidade, vai te ajudar a não travar o jogo, vai te ajudar em várias coisas essa, essa opção. Então, se vocês querem esse método, rapaziada, não se esqueça de estar pedindo aí para mim. Porque, mano, esse método é top, é muito top, mano. Eu recomendo demais, ainda mais pra quem tem celular ruim. Olha isso, mano. Não, rapaziada, acho que eu vou parar de jogar Free Fire. Não dá, rapaziada. Eu tiro o X1, ganho o X1, perco o X1, ganho o X1. E dá isso, rapaziada. Até o dogrinha quer tirar o X1 comigo. Eu quero tirar, não! oh vai tirar sim. Dogrinha, você vai querer tirar um X1 comigo, sim, mano. Porque eu quero dar treino em você. Cara boca! Eu vou dar treino em você primeiro! ó tu vai dar trino em mim primeiro, caramba! Rapaziada, está do mal hoje, viu? Ó o cara ali, ó. Deixa eu ver. Toma. Ai! Nossa senhora! Ave Maria, que tiro de AW foi esse? Você é louco, tropa. Por isso que eu falo, mano. Tem que parar de jogar, mano, porque as pessoas não aguentam, rapaziada. É tanta bala na cabeça que as pessoas ficam assim: "Nossa senhora, esse moleque é um agressivo. Nossa senhora, esse moleque é de outro planeta." E aí, vai dando nisso, rapaziada. Tipo, eu sou um cara de outro planeta. <laughs> eu sou um cara de outro planeta. Eu sou um alienígena do Free Fire. Ah, é um novo alienígena do Free Fire. Anuncia sua carreira. Opa! <laughs> rapaziada, eu tô zoando, tá bom? Mas. É. Eu quero trazer um conteúdo bom pra vocês, rapaziada. Um novo método aí. Mas só depende de vocês, tá bom, rapaziada? Eu sei que estou falando muito aleatório. Porque. Tava falando de conteúdo novo agora. Já mudei pra. ET, já tô mudando já pra Nova York. Já tô mudando pra Los Angeles. Mas é coisa de loucura, coisa de doido, tá bom? Mas não se esquenta com isso, rapaziada. Não se esquenta. E já peço desculpa, rapaziada, por causa da edição do vídeo, por causa do áudio. É, por conta disso aqui tudo, porque eu estou editando vídeo no PC, eu tô fazendo um teste para poder estar melhorando a qualidade, tá bom? Eu não estou falando, tipo, eu não estou, nossa, esse moleque tá muito bom no emulador, esse moleque tá muito bom no PC. Não, rapaziada, eu tô aprendendo ainda. Eu espero que vocês curtam bastante, tipo, essas edições que eu estou fazendo para vocês. É porque eu estou fazendo de corações, mano Olha isso, rapaziada Trilhões colocando gelo em um pulado Você é louco, rapaziada Mano, quem vem e pensa em assim, me assistir, rapaziada Fala que eu jogo no emulador Sério mesmo, eu já fui confundido várias vezes por emulador Inclusive, rapaziada Eu fui confundido por emulador Por próprio emulador, mano é, eu tava jogando com meu amigo que é emulador e ele falou Nossa, mano, você tá arregaçando Tipo, ele, ele dá muito capa, rapaziada E nós dois tava empatado ali, né Nós dois na correria, empatado no X1 Ele falou, mano, você tá jogando no emulador Eu falei, não, parceiro, eu tô no mobile <laughs> Mas é isso, rapaziada Tipo, eu fui confundido pelo próprio emulador o Steam que eu tava esse dia no celular jogando E do nada recebi a notificação Você está jogando no emulador Caramba, falei, minha jogabilidade tá tão rápida assim Tô usando 10 dedos <laughs> Rapaziada é, mano, eu sei que eu sou muito aleatório, já peço desculpa também por causa disso, mas é que eu tento trazer uns vídeos melhor para vocês, tá bom? É, lembrando rapaziada que que esses vídeos aqui de x1, mano, ele é muito ruim para fazer, porque depende de sala personalizada, depende de pessoas e depende também de ganhar muito, de você estar na vontade de jogar e uma dica para vocês aí, rapaziada, mano, quando você for jogar, rapaziada, joga com vontade de movimentar. Joga com vontade de subir capa. Porque, olha bem, rapaziada, meus dedos como estão rápido ali, porque eu estou com vontade de jogar, mano. Eu tô com vontade de ser agressivo com o cara. Eu tô sendo à vontade para poder subir capa no cara, então. Eu recomendo você estar sempre sendo assim, sabe? Jogando com vontade, jogando e falar: Nossa, mano, eu vou botar tudo pra fora hoje. E eu vou botar tudo dentro do de... Nossa senhora, só eu já ia falar besteira aqui também. Já deu um capinha ali de leve, né? Porque o pai é um mito. Mas é isso, rapaziada. Tipo, espero que vocês tenham gostado desse vídeo de coração. É, me segue no meu novo canal, rapaziada, de lives, que eu vou estar trazendo live pra vocês. Me segue lá também na. Buia Live também, rapaziada. Está tudo na descrição do vídeo. Eu espero de coração que vocês me assistam lá no meu canal de lives. Eu estou jogando no emulador por enquanto lá na live, rapaziada. Por conta que eu não tenho uma placa de captura para estar capturando do celular para a live. Mas mesmo assim, mesmo assim eu estou trazendo uma live de conteúdo bom para vocês. Uma live com qualidade. Nossa, esse tiro, rapaziada. Acho que eu vou parar de jogar, mano. Na moral, desisto. Desisto desse jogo por hoje. Mas é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. E é nóis. Falou! Fica até o final do vídeo que eu vou estar mostrando esse cara aqui de um jeito diferenciado.